E aí, galera, aqui quem fala é o Sangue de Pelúcia, novamente. Bom, hoje vamos reagir ao MV de IT, quer dizer, quase falei errado. O MV de Sneakers do grupo ITZY. Que não, nós vamos reagir novamente, porque nós excluímos o vídeo lá. Sabe por quê? Por causa dos direitos autorais. É. Ah, e um aviso. Nós vamos reagir aos outros dois MVs do ITZY, que é o Ali, ó. Boys Like You, tem Shri, não sei o nome do outro. Mas ó, nós vai reagir. Nesse vídeo aqui. Mas tipo, vamos dividir em partes. Ou seja, cada parte vamos postar no YouTube. Uma parte vai ser hoje, outra parte hoje, talvez amanhã, não sei. Mas enfim. Ah. E tá um clima chuvoso, ó. Olha pra vocês verem, ó. Olha pra vocês verem, tá um clima bem chuvoso aqui, ó. Tá vendo? Mas nada. Ah, não se importem com isso. Então, bora lá reagir. Ok, bora lá aí. Yeah! Opa! Já tô gostando. Meu Deus, tô decorando já. Yuna. Lia. Ryujin. Yeji. Chair Yonggi. Muito bom. Meu Deus, mano, esse MV é muito bom. Mano, esse MV foi muito bom, mano. Bom, agora nós vamos para o Boys Like You. Como nós reagimos ao Sneakers, aqui vai ser a primeira parte. Vamos deixar tudo separado. Então, bora!